A neuralgia trigeminal clássica é aquela em a causa, o que está levando a neuralgia é uma compressão vascular que bate no nervo trigeminal e aí dá essa dor em choque da neuralgia trigeminal. Isso é a clássica. Não clássica é quando outros fatores. Meu nome é André, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo aqui na Université de Paris e neste canal eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e no tratamento do bruxismo, da DTM e das neuropatias. Então corre aqui e clica no botão de seguir, porque toda semana temos aula nova.